love to think of me. I just to know that until I am your lady daddy, I am always ready to play your game without you, Wallace. Daddy, that's all. E aí pessoal, tudo bem? Bom, vim aqui gravar um vídeo falar como que é a vida de trabalhar em shopping. Como que é a vida mundana de trabalhar em shopping? A vida mundana de trabalhar em shopping, gente, é isso. Hoje é dia 31 e você tem que estar aqui. A vida de shopping, ela é cansativa na questão que muito provável sempre vai estar aberto. Ah, chegou um pujão. A vontade de fazer dois. Ai, eu já gravando o vídeo falando. Enfim, a vida, gente, trabalhando no shopping, ela não é ruim, só que você vive dependente do que mora dentro do shopping. São 8 horas de trabalho como todo, a maioria dos outros trabalhos? É. Porém, acho que a vida de shopping é tão agitada, é tanta informação que você não tem um momento de paz. Então é sempre muito corrido, é sempre muita informação, sempre muita coisa acontecendo. Então você não tem aquele momento, hoje eu vou trabalhar de boa. Não tem. Então acho que isso é o mais cansativo. É, toda loja que você for trabalhar tem um compromisso, né? De metas normais. Por exemplo, aqui onde eu estou trabalhando tem uma meta X de venda que eu tenho que fazer durante o mês. Quase que entrou uma, vai fazer a ceia de casa. E aí é isso. Por exemplo, aqui como eu tô trabalhando na Juliana Mãozinha, que é bijuteria, por exemplo, a marca não se importa de chamar de bijuteria. Tanto que eles falam, é bijuteria, entendeu? Ai, quando a gente perguntou, é bijuteria. E pronto, morreu. Então. Isso é muito legal da marca, de não se esconder nesse... Tentar se esconder num parâmetro. Que mais? Aí eu chego, por exemplo, eu tenho que limpar a loja, varrer, passar pano. E daí depois de um tempo você pega um costume. Eu sei que quando eu era mais jovem eu falava só... Passava sujo, passar pano, que bosta. Mas eu sei que a gente, eu tenho rinite, essas coisas, então hoje em dia eu aprendi. Que até pra mim, né? Porque como aqui é o shopping galeria, ele é aberto. Então como ele é um shopping aberto, entra muita poeira. Muita poeira mesmo. Então você chega no dia seguinte, tá, você vai no chão, tá cheio de poeira, cheio de folha, cheio de não sei o quê. E aí todo dia você tem que passar o pano com álcool, o pano pra tirar os resíduos de poeira das prateleiras. Mas assim, como a loja é pequena, é super uma rotina todos os dias. Passar pano na vitrine, limpar as prateleiras e organizar as peças, né? Porque às vezes você quer tá vendendo e tal, você esquece. E aí a peça fica torta. Às vezes você tem que passar um paninho, aquele paninho pra tirar a marca de dedo na peça. Ou como fica exposto muito na luz amarela. Não sei o que acontece com as peças aqui. Que ela vai manchando. Então, você, não é que manchando, vai criando a poeira, sei lá o que tá acontecendo, vai deixando ela fosca. Aí tem que passar o paninho e ela realça de novo. Aí ela volta a ser o que ela era antes. O que mais? Depois disso, tem que ter o controle dessa lista de vez. Todas as lojas de shopping têm isso, lista de vez. A não ser que você é um auxiliar de loja, tipo o Renner, Rachuelo, aí você é auxiliar. Você não é vendedor. Tá auxiliar da loja, auxilia ali na distribuição de peça, organizar, deixar a área bonita, mas demais das outras lojas você é vendedor. Tem a lista de vendas, tem que ficar super atento. Coisa que acontece muito em lojas, preços alterarem quase todos os dias. Por exemplo, as peças aqui, graças a Deus, não alteram. Aqui é muito raro.
E quando altera, a gente recebe um lookbook das peças que vão entrar em promoção e a gente mesmo dá o desconto, tipo, no nosso sistema. Então a gente não tem que ficar bipando, a gente é sempre informado. E como a loja é tudo, as peças são feitas à mão, é tudo artesanal, são peças exclusivas, você sabe tudo que tem. Então, não tem estoque. Trabalhar com loja que não tem estoque é tudo. Que você não se perde, você sabe tudo que tem. Vendeu, sempre vai chegar coisa nova pra repor. Até mais. O negócio de telemarketing que tem que fazer nas lojas é de você mandar mensagem pra cliente. Eu sei que muitos clientes odeiam, quase todos odeiam essa coisa de telemarketing. Não, eu não entendi que ligar. Ligar é a coisa mais chata. Quando eu fui ali na reserva, tinha que ligar pra, tipo, 10 clientes. Era horrível, era péssimo. E aqui não. Aqui é, você pode mandar mensagem. Por exemplo, tem o aniversariante do mês. Que é mais que tem aniversariante que vem comprar na loja, tem 10% de desconto. Se for comprar no Pix, aqui tem 5% de desconto. Que mais? Não é isso de trabalhar na loja de shopping. Normalmente, quando você trabalha 8 horas no shopping, você vai entrar ou de manhã ou à noite, provavelmente à noite. De manhã, eles dão prioridade pro pessoal que já tá muito tempo na casa. Que de manhã é um horário bom. Então, assim, provavelmente você vai entrar às 2 e vai sair às 10. Quando eu trabalhei na Richard, na reserva, eu trabalhava 6 horas, era ótimo. Então eu entrava 4 horas, 3h40 e até as 10. Nosso tempo voar. O que mais que a gente tem que fazer quando é no shopping? A experiência de trabalhar em shopping. As lojas são quase a mesma rotina, tipo, do que eu tô falando aqui, que eu faço. Você vai ter que ter nas outras. É legal você mostrar seu conhecimento, né? Que você pensa rápido, que você sabe resolver situações. Que mais? Que ajuda bastante. Postar coisa no Instagram da loja. Por exemplo, aqui tem que postar, mas tem um arquivo. Que daí todos os dias tem que postar o que tem nesse arquivo do dia. Por exemplo, eu tentei hoje, tinha arte do ano novo. Todo dia tem que postar. E é bom você postar que você já se livra disso. O que mais? E depois disso, isso, a minha rotina aqui. Todas as lojas basicamente a mesmo segmento. E é isso. Mas eu trabalho no shopping, gente. O ruim é alimentação. A alimentação em shopping é ruim. Se você for trazer marmita, você vai ter que comer naquela cozinha comunitária que tem. Ou se a loja que você estiver trabalhando tiver micro-ondas, né? Aqui não tem micro-ondas, aqui tem geladeira. A geladeira é babada. E aí, é isso. O ruim é a comida. E o horário, por exemplo, você vai sair às 10. Aí você vai, você vai chegar nas casas umas 11 horas, dependendo da sua localização. E depende do horário que você for pegar o ônibus. E no dia seguinte, você vai ter que ficar aqui 2 horas, então você vai ter que sair de casa umas 10, 11 horas. Então, o seu tempo de descanso, ele é curto, você não consegue fazer nada. Porém, é o mesmo horário de que todos os outros lugares que eu vou trabalhar, que são 8 horas. Mas eu acho que o que cansa é essa vida corrida de shopping. Essa vida de muita correria, muita informação. Que shopping é, né? É tipo um parque de diversão. Então, eu acho que é isso que é cansativo. Muita rotatividade, muita informação, muito... Tem isso que cansa. E... provavelmente, tipo assim, ó, no Natal. Trabalhamos no Natal até 6 horas, dia 24. No dia 24 eu trabalhei até 2. Até 2 horas. Foi 2 horas. E hoje, agora no ano novo, dia 31, eu vou trabalhar até 2 horas. Então, muitos outros lugares tem recesso. Ou já fechou. E só volta até outro dia. Então, no shopping é isso. Você vai trabalhar muito. E é isso. Mas aquela coisa que eu tava conversando com uma amiga, ela trabalhava na Vivara. Ela tirava, tipo assim, 12 mil reais. Hoje em dia ela tira 7. Porque o quanto mais você for empenhado, você faz uma grana boa. Mas também depende da loja no qual você está. E a vida de quem trabalha no shopping é cansativa.
Porém, depende de onde você trabalha, a remuneração é muito boa, então compensa. É isso. Então, assim, essa é uma experiência como é trabalhar em shopping. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí pra mim, se inscreve no canal. E até mais. Love to think of me, I just to know that until I am already dead. I am always ready to play your game without you wallet. That is my soul, that is my fault, yeah. That is my fault, no, yeah. That is my fault.